meditação diária, lembrando, para quem não me conhece, meu nome é Alice, nós temos nossas meditações diárias de segunda a sexta, às 14 horas, aqui na Jornada da Alma. Vamos procurar o nosso lugarzinho confortável, hoje a gente vai fazer a meditação da fogueira. Então, vamos lá, sentando confortavelmente, lembrem-se de ficarem confortáveis. Quem não conseguir sentar, faz deitado, não tem problema nenhum, tá bom? Quem precisar, pode se encostar em algum lugar. O importante é só que vocês mantenham o corpo bem relaxado e se estiverem sentados sem ser no chão, não cruzem as pernas para deixar o fluxo de energia bem solto, tá bom? Então vamos lá, vamos sentar confortavelmente, vamos fechar os olhos. Relaxar a perna, relaxar o braço e vamos respirar lenta e profundamente, inspirando e expirando, mais uma vez inspirando e expirando. De novo, inspira e expira, sentindo todo o corpo relaxando, sentindo a musculatura se soltando, sentindo a mente se tranquilizando, a frequência dos pensamentos diminuindo. Nossa respiração agora é o nosso único foco e ela funciona normalmente, sem controlarmos, sem forçarmos, apenas deixando fluir. Vamos visualizar que estamos em um local ao ar livre. Pode ser qualquer lugar que vocês queiram. Uma praia, uma cachoeira, uma clareira dentro de uma floresta, dentro de um campo. E nós vamos visualizar uma fogueira. Uma linda fogueira na cor violeta. Sentamos em frente a essa fogueira e a cada respiração nossa, essa fogueira vai crescendo, ela vai sendo alimentada, vai ficando mais forte, mais intensa, mais brilhante. Observamos a fogueira, percebemos a cor do fogo, um violeta intenso, sentimos o calor que chega até nós, ouvimos o crepitar do fogo, da madeira queimando, vemos como as chamas dançam. E agora, visualizamos todos os sentimentos negativos, todas as mágoas, as ansiedades, preocupações, as tensões, as tristezas, os rancores. Vemos tudo isso saindo de dentro de nós e como fios chegando até a fogueira.
Cada sentimento, cada emoção, cada ponto de tensão desses chega até a nossa fogueira violeta e é instantaneamente queimado. Nessa queima há uma transmutação. Transformamos todos esses sentimentos em lembranças agradáveis, em momentos de aprendizado, em crescimento. Transformamos todas essas dificuldades em amor incondicional. E todos esses sentimentos são liberados pela fumaça da nossa fogueira. Cortamos todos esses sentimentos indesejados, transmutando em outros sentimentos positivos, alegres, leves. Sentimos tudo isso saindo de dentro de nós. Cada sentimento e emoção, cada pensamento e lembrança que é queimado na nossa fogueira, ela cresce cada vez mais. O seu fogo fica mais intenso, suas chamas mais altas. Como se ela se alimentasse disso. E nós observamos cada transmutação, fazendo com que a nossa fogueira aumente, se torne cada vez mais linda, mais imponente. O seu calor que nos aquece, nos aconchega. Sentimos como a nossa energia vai se modificando e tudo se transmuta dentro de nós. Aquelas que sentirem dentro de si, podem dançar em volta da sua fogueira. Sintam a leveza, sintam a alegria, sintam como você vai se modificando. Observamos. E uma vez tendo liberado todos os sentimentos, todos os fios que nos prendem, as situações do passado, a angústias com o futuro, a desentendimentos com outras pessoas, depois de liberarmos todos esses fios, queimarmos e transmutarmos da nossa fogueira violeta, visualizamos essa fogueira diminuindo aos poucos. À medida que respiramos, ela vai diminuindo, vai se recolhendo. As chamas vão baixando de tamanho, até que ela se apaga completamente. E agora nos sentindo em paz, nos sentindo transformadas,
nos sentindo acolhidas e transmutadas. Podemos nos preparar para voltar à nossa consciência corporal. Vamos respirar profundamente, algumas vezes, inspirando, expirando, sentindo-se mais leve, sentindo como todo aquele peso que carregávamos dentro de nós não existe mais. Inspiramos e expiramos, sentindo a paz que essa leveza nos traz. Inspiramos e expiramos, sentindo a liberdade que é não estar presa ao passado nem ao futuro, estar simplesmente vivendo e apreciando o presente. Mais uma vez respiramos profunda e lentamente e vamos trazendo a nossa consciência para o nosso corpo físico, para o nosso aqui e agora, mexendo lentamente as mãos, os pés, abrindo os olhos devagar, mexendo todo o corpo, espreguiçando, fazendo todos os movimentos que seu corpo pedir, sentindo bem a sua presença de volta. Não esqueçam de respirar. Muito obrigada pela companhia de vocês, pela presença de vocês sempre. E boa tarde a todas, boa tarde a todos, bom trabalho para quem vai trabalhar agora, bons estudos para quem vai estudar, bom descanso para quem vai descansar. E parabéns por vocês estarem aqui se cuidando, né? Parando um tempinho e dedicando esse tempo a você, tá? Obrigada, se cuidem, fiquem bem e amanhã a gente se encontra às 14 horas para o nosso Ho'oponopono, tá bom? Um beijo e até amanhã. Tchau, tchau!